Eu sou Roberto Alvim, secretário especial da Cultura do governo do presidente Jair Bolsonaro. E eu venho falar a vocês sobre um assunto muito importante. Quando eu assumi esse cargo, em novembro de 2019, o presidente me fez um pedido. Ele pediu que eu faça uma cultura que não destrua, mas que salve a nossa juventude. A cultura é a base da pátria. Quando a cultura adoece, o povo adoece junto. E é por isso que queremos uma cultura dinâmica, mas ao mesmo tempo enraizada na nobreza de nossos mitos fundantes. A pátria, a família, a coragem do povo e sua profunda ligação com Deus amparam nossas ações na criação de políticas públicas. As virtudes da fé, da lealdade, do alto sacrifício e da luta contra o mal serão alçadas ao território sagrado das obras de arte. Nossos valores culturais também conferem grande importância à harmonia dos brasileiros com sua terra e sua natureza, assim como enfatizam a elevação da nação e do povo acima de mesquinhos interesses particulares. A cultura não pode ficar alheia às imensas transformações intelectuais e políticas que estamos vivendo. A arte brasileira da próxima década será heróica e será nacional. Será dotada de grande capacidade de envolvimento emocional e será igualmente imperativa, posto que profundamente vinculada às aspirações urgentes do nosso povo. Ou então não será nada. Ao país a que servimos, só interessa uma arte que cria a sua própria qualidade a partir da nacionalidade plena e que tem significado constitutivo para o povo para o qual é criada. Portanto, almejamos uma nova arte nacional, capaz de encarnar simbolicamente os anseios desta imensa maioria da população brasileira, com artistas dotados de sensibilidade e formação intelectual, capazes de olhar fundo e perceber os movimentos que brotam do coração do Brasil, transformando-os em poderosas formas estéticas. São estas formas estéticas, geradas por uma arte nacional, que agora começará a se desenhar, que terão o poder de nos conferir, a todos, energia e impulso para avançarmos na direção da construção de uma nova e pujante civilização brasileira. É neste espírito que o governo federal tem o orgulho de lançar os seguintes prêmios nacionais de fomento às artes. Prêmio Nacional das Artes, patrocínio de produções inéditas em diversas áreas da cultura. Valor total, R$ 20.625.000. Categoria Ópera. Serão contempladas 5 óperas de compositores brasileiros, uma por região do Brasil, com valor individual de R$ 1.100.000. Categoria Teatro. Serão contemplados 25 espetáculos teatrais, 5 por cada região do Brasil, com valor individual de R$ 250.000. Categoria Pintura. Serão contempladas 25 exposições individuais, 5 por cada região do Brasil, com valor individual de R$ 100.000. Categoria Escultura. Serão contempladas 25 exposições individuais, 5 por cada região do Brasil, com valor individual de R$ 100.000. Categoria Literatura, Contos. Serão contemplados 25 contos inéditos, 5 por cada região do Brasil, com valor individual de R$ 25.000 para cada escritor. Categoria Música. Serão contemplados 25 compositores brasileiros, 5 por cada região, com valor individual de R$ 100.000. Categoria Histórias em Quadrinhos. Serão contemplados 15 quadrinistas, 3 por região do Brasil, com
valor individual de R$50 mil. O edital do prêmio será lançado em janeiro de 2020. Os resultados serão divulgados em abril e os prêmios serão pagos em maio. Informações e inscrições: www.cultura.gov.br/Prêmio Nacional das Artes. O Prêmio Nacional das Artes gerará milhares de empregos, assim como uma ampla capacitação profissional e formação de público, configurando um panorama das maiores realizações artísticas oriundas das 5 regiões do Brasil. Trata-se de um marco histórico nas artes brasileiras, de relevância imensurável, e sua implementação e perpetuação ao longo dos próximos anos irá redefinir a qualidade da produção cultural em nosso país. E é por tudo isso que afirmo a vocês, meus amigos, 2020 será o ano de uma virada histórica. 2020 será o ano do renascimento da arte e da cultura no Brasil. Muito obrigado.